Lacan avança, quando ele bebe na fonte lá da obra freudiana, e ele se dá conta de que esse outro, na verdade, é muito mais uma invenção da gente mesmo, e a gente supõe de que essa invenção seja verdadeira, né? Eu comprovo isso com facilidade. Todo mundo que casa diz o quê do marido da esposa? Ah, ele mudou tanto. Aí ela mudou tanto. Não mudou nada. Quem tá de fora, não, o cara de um mês. Thank you.